em março de 2015, que é um pregão presencial de número 7 de 2015. O objeto foi a contratação de empresa de engenharia para executar a manutenção predial preventiva e corretiva sem acréscimo de áreas construídas no âmbito das edificações da Prefeitura Municipal. O seu valor, cerca de R$ 931 mil reais. O contratante foi o município de Palmeiras dos Índios. O contratado, a contratada, foi a empresa MDM do Santos Engenharia Eireli, cujo extrato do termo contratual foi publicado 2 dias após a assinatura do instrumento, em 5 de março de 2015. O Ministério Público, no parecer 6492 de 2016, entendera pela sua regularidade, Excelências, com base na manifestação apresentada e na documentação submetida à análise desta corte, os autos podem vir tranquilamente à deliberação deste pleno, na qual tento influenciar, trazendo voto para que este tribunal resolva julgar regular, registrando-se, anotando-se o contrato respectivo, não só ele, mas todo o seu procedimento administrativo nos termos da legislação que rege a matéria, principalmente aquelas que tem a ver diretamente com a nossa legislação interna. No mais, publicizar a decisão para todos os efeitos legais. É como voto, presidente. Com a palavra, doutor Gustavo. Senhor presidente, o processo tramitou em todas as diretorias pertinentes e não foi verificado nenhuma irregularidade. Portanto, o Ministério Público opina para que o tribunal julgue, né, um julgamento aqui, o contrato regular. Em discussão, processo relatado pelo conselheiro Anselmo. Em votação, com conselheiro Fernando. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Rodrigo. Conselheiro Sérgio. Acompanho o relator, senhor. Conselheira Cleide. Acompanho o relator, presidente. Aprovado. Senhor presidente, trago processos de sancionamento. O primeiro deles é o processo 85 de 2016. Estou trazendo sanção de sempre falso. Aqui o gestor apresentou defesa que foi considerada insubsistente e o fato gerador dentro da nova sistemática nossa de atuação foi o não encaminhamento do balancete relativo ao mês de novembro do FECOEP, do Fundo Estadual de Combate à Erradicação da Pobreza, descumprindo, evidentemente, os prazos estabelecidos na Resolução 2 de 2003, tendo em vista que, não sei se hoje já atende, mas tendo em vista que, à época, o SICAP não estava aparelhado para receber qualquer informação da administração direta estadual, da administração, de uma forma geral, estadual. Assim, Excelência, tendo em vista a manifestação ministerial e o que consta dos autos, que faz com que vejamos a conduta perfeitamente adaptada ao comando legal, à sua contrariedade, na verdade, eu trago a sanção de semper falso ao gestor da época, informando do recolhimento da mesma no prazo de 15 dias após o trânsito em julgado, também trazendo o alerta que, assim não procedendo, o competente título será encaminhado ao órgão para a execução, remeter os autos ao Funcontas para os meios de sua competência, evoluir o processo do gabinete do relator para acompanhamento, pagamento da multa e outras situações que serem necessárias, publicizar a decisão. Trago também, Excelências, o processo 6749 de 2016, que eu não envio do procedimento que deu origem ao contrato, procedimento administrativo, que deu origem ao contrato 1 de 2015, celebrado com Sebastião José da Lima, ME. Aqui é com relação ao prefeito do município de Tanque d'Arca. A sanção também é no valor de sempre falso. Aqui o gestor foi citado por edital, não tem defesa. Apesar de citado por edital, não se manifestou.
Trago o processo. Trago o processo 11.018/2017, aplicação de sanção ao gestor do Fundo Municipal de Educação do município de Lagoa da Canoa, pelo não envio no prazo da primeira remessa SICAP 2017. Aqui o gestor também apresentou defesa e foi considerada insubsistente. Por derradeiro, o processo 11.014/2017, que é sanção na mesma toada ao gestor do Fundo Municipal de Saúde. Do mesmo município, Lagoa da Canoa, pelo não envio da primeira remessa SICAP 2017. Sanção no seu patamar mínimo de 100 PFAUs. Apresentou defesa que também foi considerada insubsistente, excelências. E faço aqui também o dispositivo dos votos, aquilo que foi do primeiro, que se repita nos outros três processos. Aproveitando o ensejo, senhor presidente, para retirar de pauta processos de sancionamento 2570/2011 e 12.079/2012. E a motivação são ajustes necessários na peça. São os meus votos, senhor presidente. Ok, doutor Gustavo, processo. Senhor presidente, o Ministério Público opina pela aplicação de multa em todos os processos relatados pelo conselheiro Anselmo Brito. Em discussão, os processos relatados pelo conselheiro Anselmo Brito. Em votação, conselheiro Fernando. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Rodrigo. Também com o relator. Conselheiro Sérgio. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Cleide. Acompanho o relator, presidente. Aprovados. Senhor presidente, por derradeiro da pauta de hoje, trago o processo 5605/2007, prestação de contas de governo, prefeito do município de Alagoas, prefeito do município de Estrela de Alagoas, exercício financeiro de 2006. Aqui foram encontradas várias situações, eu pediria licença, se Vossas Excelências tiverem alguma dúvida, eu posso adentrá-la e esclarecer, conforme consta aqui nas minhas razões de voto, para me decidir da forma que vou aqui declinar. Dentre outros achados, excelências, aconteceram o não envio do PPA e da LDO, PPA dos 4 anos e da LDO para o exercício de 2006. Descumprimento do limite condicional mínimo em MDE, em educação. Descumprimento da aplicação mínima de verbas do Fundeb na remuneração funcionária da educação, magistério, descumprimento do limite constitucional mínimo de saúde. Por essas situações, eu trago o voto aqui, solicitando, recomendando que o tribunal emita parecer prévio, é no caso, admoestando a Câmara Municipal, quando do julgamento das contas, o faça pela sua reprovação e rejeição em função dessas situações. Só para não deixar a informação de forma tão crua, quanto à questão do PPA e da LDO, no item 8 do voto, faço aqui esta indicação, que inclusive, dentre outras situações, isso contraria a resolução DOR de 2003, e aqui eu sento uma posição própria, claro, discordando ou entendendo equivocada a posição do tribunal em não sancionar o gestor da época, que devia mandar as informações que não enviou, mesmo ele tendo sido notificado a respeito.
mesmo tendo sido dado a um efetivo contraditório para que assim quisesse utilizá-lo e encaminhar a documentação obrigatória à Corte. Nós entendemos obrigatória. Com relação ao descumprimento dos limites funcionais legais, quanto à educação, da memória de cálculo constante do item 27, na página 6 da minha peça, eu tenho a fixação da receita base e tenho as deduções. Essas deduções, elas foram de PENAI, PDDE, PROEJA, PENAT, despesas com ações culturais e resultado líquido do FUNDEF. Ou seja, aqui, a rigor, pelo menos não consta dos autos, qualquer despesa que tenha sido feita pela Secretaria de Saúde ou utilizando-se a subfunção 122, dada aquela polêmica que gera aqui neste plenário. Com relação a não cumprimento do limite mínimo, na verdade, o município, o gestor, cumpriu um pouquinho a mais do que a metade. O limite mínimo de aplicação do Fundef na remuneração do magistério é de 60%, também constitucional. O gestor apenas cumpriu 30 inteiros e 12 centésimos por cento. E aqui, excelências, as fontes, também as informações, estão todas nos autos, que são os anexos 10, páginas 23, 26 e 11, páginas 28 e 30, quanto à saúde, desculpe, educação, e quanto ao Fundef, anexo 11, folha 30. Com relação à saúde, também anexo 10 e 11, 23 e 26, o anexo 10, e no anexo 11, as folhas 31 e 32. E aqui, a fim de espancar qualquer dúvida, trago também, faço referência ao manual de elaboração dos anexos de metas fiscais e do relatório de execução orçamentária, na sua folha 278, aprovado pela portaria 471, de 31 de agosto de 2004, que, embora não abranja o ano de 2006, mas se verificarmos em todas as publicações posteriores, esse entendimento ele não mudou, consta da forma que está escrita desde esse manual. Então, quanto ao limite com saúde, educação cumpriu, segundo consta dos autos, apenas 3 inteiros e 74 centésimos por cento. De saúde, 2 inteiros e 60 centésimos por cento. E aqui também na saúde, como se deu na educação, do valor bruto, foram apenas descontadas, abatidas, porque não podem ser utilizadas, que são recursos, por assim dizer, carimbados, que não servem para entrar como receita daquela base de cálculo. As transferências do SUS e as transferências da CESAL. Nada mais foi descontado. Nem valores referentes à Secretaria de Saúde, nem mesmo quaisquer aplicações na subfunção 122 ou nas que o valham. Quanto ao duodécimo, o limite era 8%, o repasse foi de 7 inteiros e 9 décimos por cento, cumpridas as despesas de pessoal. Quanto aos instrumentos de gestão de transparência fiscal previstos no artigo 48, foram encaminhados, mas relembro que não foi mandado nem o PPA, nem o LDO, para 2006, como exige a própria Lei Complementar nº 101 de 2000. Os conselhos municipais também não foram enviados relatórios do Conselho de Assistência Social, artigos 16 e 17 da Lei 8742 de 93, o parecer do Conselho do Fundef, artigo 4º da Lei 9424 de 96, e também a avaliação do Conselho de Saúde, artigo 18 da Lei 8080 de 90. Com relação a consórcios públicos, apesar de solicitar informações, o gestor permaneceu inerte, se era participante ou presidia algum consórcio.
de gestão de consórcio público municipal. O sistema de controle interno não foi encaminhado relatório, nem parecer, nem certificado do órgão central de controle interno, como exige desde 88 a Constituição Federal, de 89 a Constituição Guerreira, e também nossa lei estadual naquilo que se aplica às contas do governador, aplicáveis no que couber às contas dos prefeitos e também do que está corroborado na parte regimental. Trago recomendações de praxe, obedecer legislações, elaborar a lua de acordo com as normas vigentes, obedecendo aos princípios, a maior parte retiradas do próprio texto constitucional, comprovar, mediante documentos idôneos e próprios, os saldos bancários contabilizados, dar tratamento adequado às disponibilidades de caixa, conforme o mandamento constitucional, cumprir rigorosamente os limites constitucionais e legais, a fim de que se evite incidência das sanções decorrentes de sua desobediência, e até em alguns casos, a própria intervenção municipal, no município, desculpe, é cumprir adequadamente a sistemática da execução da despesa pública, inclusive quanto à inscrição de restos a pagar, especialmente os processados e eventuais cancelamentos. Adotar providências quanto ao sistema de controle interno e os resultados de sua atuação e atender às diligências da decisão do tribunal, que primam nada mais, nada menos do que atendimento ao princípio devido processo legal, nas figuras aqui, pleonásticas de ampla defesa, do contraditório e da busca pela verdade real, que nos nossos trabalhos aqui do tribunal acaba sendo uma verdade real processual, senhores conselheiros. Com fundamento nesses fatos aqui falados, declinados esses quatro fatos, no envio do PPL e DO, descumprimento do limite de ensino, saúde e da remuneração do magistério, eu entendo, trago o voto no sentido de que o tribunal emita parecer prévio, orientando, recomendando a rejeição das contas da gestora. Além do que, por descumprimento de decisão do tribunal aprovada na sessão de 8 de fevereiro de 2018, aplico a multa mínima de 50 PIFALs a ser de forma operacionalizada em processos apartados para que não empate na tramitação deste, evidenciar as recomendações do Poder Legislativo que dê comunicação, inclusive, ao atual gestor, encaminhar o parecer prévio, mas também um processo integral, digitalizado, ao órgão julgador, para que, assim que feito o julgamento, nos informe na forma do artigo 160, encaminhar o processo FUNCONTAS na forma aqui declinada já, com relação à instalação do procedimento dessa sanção de 50 PIFALs, mas também para que adote procedimento quanto à infração administrativa prevista na Lei 10.028, do encaminhamento dos anexos às metas fiscais. Emitir cópia do parecer prévio à gestora, processo completamente, na forma autorizada pelo Pleno, informar a gestora da possibilidade recursal, nunca aqui esquecendo o princípio da taxatividade recursal, previsão legal, e publicizar este parecer prévio, retornando ao gabinete do relator após o cumprimento desse dispositivo para outras medidas que se fizerem necessárias. É o meu voto, senhora presidente. Com a palavra, o Ministério Público. Senhora presidente, diante do cabedal de ilícitos administrativos financeiros que o conselheiro Anselmo Brito verificou no município, o Ministério Público opina para que o tribunal emita um parecer prévio, rejeitando as contas da gestora no referido exercício. Em discussão, o processo. Senhora presidente, com a palavra, conselheiro. Não sei se o conselheiro pronunciou, mas eu não ouvi. O percentual de gasto com manutenção e desenvolvimento do ensino, por favor. Poderia repetir aí, senhor? De valor bruto das despesas com educação, no valor de R$ 2.402.000, que representaria 37,09% de cumprimento, mas que
teve deduções na ordem de R$ 2.160.000, PNAE, PDDE, PROEJA, PENAT, despesas com ações culturais. Resultado líquido do Fundef, o município cumprirá apenas 3 inteiros e 74%. Centésimos por cento, senhor relator, senhor conselheiro. 3%? 3,74%. Saúde, por favor, conselheiro. E saúde na mesma toada, senhor conselheiro. Na forma do item 30 do nosso voto, de um valor bruto de R$ 1.523.000, que totaliza 23,52%, tirante as deduções de transferências do SUS, 1.257.000, e transferências da CESAL, somente essas duas deduções, na ordem de 97 mil, o município aplicou apenas 2 inteiros e 60 centésimos por cento, conforme as informações contidas nos relatórios constantes da prestação de contas. Em discussão, em votação. Senhora Presidente, eu vou pedir vista dos autos. Que sejam encaminhados os autos relatados neste momento pelo conselheiro Anselmo ao conselheiro Rodrigo. Excelência, sendo assim, a pauta de hoje encerrou. Pela ordem, para relatar, conselheiro Fernando. Senhora Presidente, senhora conselheira, senhores conselheiros, senhor Ministério Público, senhor conselheiro substituto, doutor Alberto, que aqui nos acompanha, eu trago para relatar, senhora Presidente, 7 processos de sancionamento que eu faço comumente, tenho trazido em lista, qualquer dúvida, os processos estão aqui. Processo terceiro, número 13.200 de 2015, do município de Marechal Deodoro, responsável, senhor Cristiano Matheus da Silva e Souza, ex-gestor daquela prefeitura. A aplicação da multa se dá pelo descumprimento, o não envio de cópia integral do processo administrativo que deu origem ao contrato com a empresa Alagoas Construtora Limitada. O gestor, apesar de regularmente notificado, ele não apresentou defesa. O processo TC de número 8.297/2015, do município de São Miguel dos Milagres, responsável, senhora Maria da Conceição Palmeira Versosa, então gestora do Fundo Municipal de Educação, aplicação da multa também por descumprimento das obrigações, e ele se deu notadamente pelo não envio da quarta remessa de SICAP de 2014, também sem defesa nos autos, apesar de regularmente notificado. Processo TC número 10.844 de 2015, do município de Santa Luzia do Norte, responsável, senhor Antônio Romeiro da Silva Filho, então gestor do Fundo Municipal de Saúde, a aplicação da multa pelo não envio da primeira remessa de SICAP de 2015, também sem evolução ao Ministério Público, pela mesma razão. Processo TC de número 10.619/2015, do município de Barra de Santo Antônio, a responsável, a senhora Simoni de Fátima Bianor Farias, então gestora do Fundo Municipal de Saúde, a aplicação da multa pelo não envio da primeira remessa de SICAP de 2015, também sem defesa nos autos. Processo TC de número 10, ou melhor, processo TC de número 8.273/2015, do município de Joaquim Gomes, responsável, senhora Maria Madalena Gomes da Silva, então gestora do Fundo Municipal de Assistência Social. A aplicação da multa pelo não envio da quarta remessa de SICAP 2014, também sem evolução ao Ministério Público, por não ter havido defesa, apesar de regularmente notificado. Processo terceiro, número 9.289/2015, do município de Porto de Pedras, responsável Joselita Camila Bianor Farias Cansanção, ex-gestora daquela municipalidade, e a aplicação da multa pelo não envio da segunda remessa de SICAP de 2014, referente aos meses de março e abril.
respectivamente, obviamente. E não houve também defesa, por essa razão, não evoluiu o Ministério Público. Processo TC de número 5.929/2015, do município também de Porto de Pedras, responsável Constância Maria Saldanha da Rocha, então gestora da Secretaria de Finanças daquele município, o sancionamento pelo não envio da sexta remessa de SICAP de 2014, também sem defesa nos autos, portanto não evoluiu o Ministério Público. Portanto, senhora Presidente, nós estamos nesses 7 processos aplicando a multa do seu patamar mínimo, de sempre falso, e que ele tenha, se aprovado for por esta Corte, a sua tramitação com a notificação, o cumprimento, a informação do cumprimento de prazo, e ainda, por último caso, em não sendo feitas essas obrigações, a notificação à Procuradoria-Geral para a cobrança do título. Assim como voto, senhora Presidente. Com a palavra, o Ministério Público. Senhora Presidente, o Ministério Público opina pela multa em todos os processos relatados pelo conselheiro Fernando Toledo. Em discussão, os processos. Em votação, conselheiro Rodrigo. Com o relator, senhora Presidente. Conselheiro substituto, doutor Sérgio. Acompanho o relator, senhora Presidente. Conselheiro Otávio. Com o relator, presidente. Conselheira Maria Cleide. Acompanho o relator, presidente. Conselheiro Anselmo. Acompanho os sancionamentos postos, senhora Presidente. Aprovados. Senhora Presidente, trago agora dois processos de arquivamento dos autos por prescrição da intenção punitiva, senhora Presidente. O primeiro processo é o processo 8283/2009 da Agência de Defesa e Inspeção Agropecuária de Alagoas. O responsável, seu Ibernon Cavalcante Albuquerque, então gestor daquela pasta. Neste caso, senhora Presidente, tem manifestação ministerial pela prescrição quinquenal e extinção do processo com resolução de mérito. O segundo processo, senhora Presidente, é o 425/2006, esse da Companhia de Empreendimentos Intermediação e Parcerias de Alagoas, a CEPAL, responsável seu Braulio Lins de Mendonça Júnior. Opinamos também pela prescrição, esse não ter evoluído ao Ministério Público por não ter havido defesa nos autos. Mas em ambos, senhora Presidente, opinamos pela prescrição, assim como voto. Com a palavra, o Ministério Público. Senhor Presidente, a matéria já é pacífica no MPC, portanto, eu opino pela prescrição. Em discussão, os processos. Em votação, conselheiro Rodrigo. O relator. Conselheiro substituto, doutor Sérgio. Acompanho o relator, senhora presidente. Conselheiro Otávio. O relator. Conselheira Maria Cleide. Acompanho o relator, presidente. Conselheiro Anselmo. Excelência, divirjo para entender que essa prescrição tem, na verdade, natureza decadencial, dentre todas as outras razões que me levam a decidir ou a votar assim, oral ou escrita, que as invoco neste momento. Aprovados com uma divergência do conselheiro Anselmo. Senhor Presidente, para esta sessão, a minha posse está esgotada. Pela ordem, para relatar, conselheiro Rodrigo. Senhora Presidente, senhores conselheiros, senhora conselheira, senhor membro do Ministério Público de Contas. Senhora Presidente, eu trago inicialmente a relatar o processo TC 5343/2018, processo relativamente simples, é uma representação, foi formulada pelo presidente da Câmara Municipal de União dos Palmares em desfavor do prefeito de União dos Palmares, senhor Carlos Alberto Bahia. Nesta representação, o presidente da Câmara alega que o prefeito havia descumprido os prazos estabelecidos na Lei Orgânica Municipal e no regimento interno daquela Câmara Municipal no que se refere ao envio de documentos
principalmente o relatório resumido de execução orçamentária, o relatório de gestão fiscal, a receita corrente líquida para o mês de dezembro de 2013 e a posição dos saldos bancários em 31 de dezembro de 2013. Ele junta também cópia de requisições encaminhadas posteriormente ao chefe do Poder Executivo e, recepcionados os autos nesta Corte de Contas, eles foram encaminhados inicialmente à DEFAFON, que elaborou os relatórios com base nas informações encaminhadas pelo gestor através do SICAP. O processo foi encaminhado em um primeiro momento ao Ministério Público de Contas, que opinou inicialmente pela notificação do gestor, a fim de que esse tomasse conhecimento das informações contidas no relatório. Voltou novamente ao Ministério Público de Contas, que opinou pelo processamento da representação. Esse é o relatório. Eu vou passar, pedir vênia a Vossa Excelência para passar logo para o mérito da representação. Eu, seguindo entendimento pacificado no Tribunal de Contas da União, eu estou negando conhecimento à representação, visto se tratar nitidamente de um conflito institucional caracterizado por uma pretensão resistida, no qual a tutela dessa pretensão resistida, ela tem que ser buscada junto ao Poder Judiciário e não junto ao Tribunal de Contas do Estado de Alagoas. Cheguei a discutir com minha assessoria também a possibilidade da gente conhecer a representação para fins de apurar eventual descumprimento da lei de acesso à informação e da lei de responsabilidade fiscal. E aí seria dentro de uma atuação ex officio do tribunal. E militou contra essa ideia o fato da inércia do julgador e também o fato de já termos uma representação admitida, inclusive pelo conselheiro Sérgio Maciel, tratando de apurar a inexistência de um portal de transparência naquela corte. Então, por conta disso, eu posso até ler a jurisprudência precedente do consolidado do Tribunal de Contas da União, abre aspas: mesmo que houvesse provas da pretensão resistida, caberia ao ex-prefeito ajuizar a ação judicial devida, âmbito no qual certamente o responsável teria atendido o pedido formulado e o ente municipal seria obrigado a apresentar a documentação. Com base nisso, eu estou negando conhecimento à presente representação, determinando o arquivamento com fundamento no parágrafo único do artigo 193 do nosso regimento interno. É como eu voto, senhora presidente. A palavra o Ministério Público. Senhora presidente, interessante a questão, um conflito aí de dois poderes. Eu tenho que defender o parecer da colega, entendeu? Mas o voto do conselheiro Rodrigo tem muita plausibilidade, sim. Mas, como é de praxe lá, os procuradores não agem por delegação do procurador-geral, então cada um, no âmbito de sua independência funcional, elabora os pareceres de acordo com a sua ciência e sua consciência. Portanto, eu vou opinar pelo conhecimento. Há uma omissão no dever de prestar contas. Como o conselheiro Rodrigo falou, se o município é obrigado a atender o cidadão pela toda essa lei de acesso à informação, LRF, Constituição Federal, que diz que as contas municipais serão disponibilizadas durante 60 dias para qualquer contribuinte do município, por mais razão de ser, essa obrigação se reveste de maior importância quando é o próprio Poder Legislativo que está sendo privado do acesso à informação. O Poder Legislativo que é, neste caso, nas contas de governo, que é o verdadeiro julgador
O tribunal aqui é um órgão de permeio que emite um parecer prévio técnico, mas quem julga é o Poder Legislativo. Então, com base nesses argumentos, pedindo vênia ao conselheiro Rodrigo Siqueira, mas o Ministério Público opina pelo conhecimento e processamento da representação. Em discussão. Se me permite, conselheira Selma, só para deixar esclarecido, para que não restem dúvidas quanto ao posicionamento, eu também concordo integralmente com Vossa Excelência, que é uma obrigação do gestor encaminhar essas informações ao presidente da Câmara Municipal. Só não entendo que este tribunal seja a instituição competente para tutelar uma pretensão resistida, né? Por conta disso que eu estou negando conhecimento à representação solicitando arquivamento. Só pra... Com a palavra, conselheiro. Excelência, na verdade, eu entendo que o Tribunal de Contas ele tem as suas balizas de atuação. Nós não somos Poder Judiciário. Nós temos a nossa Tribunal de Contas como órgão independente, de uma forma geral, estou nem falando de autonomia, órgão independente mesmo, está lá posto na Constituição. Então, eu nem entendo que haja qualquer pretensão a ser verificada. É apenas uma informação que o gestor está descumprindo o normativo cuja competência legislatória cabe à Corte também. Isso também parece muito simples. Vou dar um exemplo. Uma certa empresa chega alegando que prestou um serviço e que não recebeu por ele. Mas demonstra que todos os credores receberam serviço prestado e todos os receberam. Vamos atuar como advogado da empresa? Não. Mas temos a obrigação de verificar o quê? A cronologia dos pagamentos. É a informação que o tribunal tem e utiliza para exercer o seu munos fiscalizatório. Eu não entendo que haja qualquer pretensão. Aqui há a seara judiciária para atuar e há a seara do controle externo para que possamos, aliás, para que devamos atuar, como previsto constitucionalmente e nas leis normais de regência que tratam da matéria. Não trata a questão só de não obedecer à lei de acesso à informação, mas está posto aí, evidentemente, claro, para mim não tenho dúvida nenhuma, que se descumpriu a lei da transparência fiscal. Isso é evidente. Eu não vejo como o tribunal não detenha a competência para verificar as informações e proceder da forma prevista na Constituição, na lei, e a depender do que foi encontrado, não sei se esse caso possa se revestir isso, atuar processualmente, verificando, processando e julgando certas infrações. Nesse sentido, Excelência, aqui já antecipando o meu voto, eu votaria no sentido que o tribunal acolhesse e fizesse o processamento das informações. Eu gostaria só de fazer uma indagação à Corte, né? Vamos supor que essa situação fosse criada por uma solicitação formulada por um particular. O particular solicita uma informação da administração pública e o gestor descumpre, não atende aquela solicitação. Vossas Excelências acham que a gente é competente para tutelar essa pretensão do particular? É essa a pergunta que eu faço. Queria só colaborar com o pensamento do conselheiro Rodrigo, que nós, como estávamos, acho que já há uns 3 anos atrás, que a gente já vem nessa luta com relação à transparência, o portal e tudo, nós fizemos todas essas investidas com relação aos gestores, junto com o Ministério Público Estadual e Federal. Porque a gente passava a informação quando havia a denúncia, mas quem dava o procedimento na ação era o Ministério Público, se fosse a nível federal, a nível estadual, né? Quem ia, na verdade, o Poder Judiciário do final que ia resolver a questão, ou
dar a sua posição final. A gente fez sempre, estou entendendo a colocação de Vossa Excelência. Excelência, eu posso responder isso com muita simplicidade. Se esse particular for cidadão, o tribunal detém competência, porque resta claro o descumprimento de normativo. Eu não tenho nenhuma dúvida quanto a isso. Se esse particular for cidadão, o tribunal é competente. Eu gostaria só de acrescentar para contribuir com a discussão, eu acho que é muito interessante. Né? A gente não é dono da razão e a gente está sempre avaliando os posicionamentos que a gente tem. De repente a gente está equivocado na forma da gente pensar. O TCU ele tem adotado uma jurisprudência bem restritiva para a admissibilidade de representação, inclusive no que se refere à análise de representação envolvendo contratos. Né? Existe uma portaria da CGSEX número 12, eu só não me recordo o ano dessa portaria, que estabelece que o TCU não admitirá representação em uma série de situações, entre elas análise de contrato em que envolva apenas o interesse individual do contratado, né? Descumprimento contratual que envolva apenas o interesse do contratado e em outras situações também que não extrapolem a esfera jurídica daquele particular que se sinta violado. Eu acho que, com base nesse entendimento, eu acho que a gente pode refletir, né, nossa jurisprudência e estou trazendo o meu entendimento com base nessa filosofia também do Tribunal de Contas da União. Excelência, mais uma vez, embora o tribunal em nenhum momento vá atuar como representante do particular, o exemplo que eu citei é muito claro, até muito didático. Eu nem gostaria de ser mais teórico a respeito, porque seria até petulante da minha parte. Mas o tribunal comunicado que não se está cumprindo, seja da forma que for, a ordem cronológica, um exemplo dado, só para contra-argumentar, o tribunal tem a obrigação legal e até, vamos dizer assim, regimental, em resoluções, de proceder à fiscalização, verificação. Isso não quer dizer que o tribunal ele está já pré-julgando. Ele vai fazer a verificação, que pode até, no final, entender que não assiste razão ao interessado, ao particular, mas sempre aqui lembrando, se o interessado, o particular, for cidadão, não vejo como o tribunal não ter essa competência para atuar. É nesse sentido que eu me esclareço a situação posta do exemplo dado por mim, senhora presidente. Encerrada a discussão, em votação, conselheiro substituto, doutor Sérgio. Senhora presidente, eu peço vênia ao relator para discordar em razão de que o Tribunal de Contas tem sim essa competência e a matéria afeta as atribuições dessa Corte de Contas. Portanto, eu penso que o Tribunal sim tem competência e deve atuar nessas situações de compelir o gestor a cumprir a norma. Se existe norma de que ele deva cumprir, no caso de apresentar esses documentos ao interessado, então que ele cumpra. Não é só assim, uma atribuição do tribunal essa atividade. Eu penso que o tribunal, como órgão de controle externo, embora o poder legislativo aí no caso, ele detenha ele que exerce a fiscalização sobre o poder executivo e o tribunal o auxilia nessa fiscalização, nesse controle, mas é o tribunal que tem essa especialidade. Então, é o tribunal que deve encampar isso aí. Então, eu peço vênias ao conselheiro relator, doutor Rodrigo, para divergir das suas conclusões e penso que pode sim essa
representação deve ser acolhida, se ela atende aos requisitos para que seja admitida por essa Corte de Contas, assim como bem frisou o parecer do Ministério Público de Contas. Conselheira Otávio. Voto com o relator. Conselheira Maria Cleide. Eu acompanho o relator, presidente. Conselheiro Fernando. Com o relator, senhora presidente. Aprovado. Senhora presidente, eu solicitei semana passada, perdão, terça-feira passada, a migração de todos os processos FUNCONTAS que estavam pautados para aquela sessão, para a sessão do dia de hoje. Eu, tendo em vista o fato de não ter analisado todos os processos, eu estou solicitando a retirada de pauta de todos os processos que estavam pautados para terça e foram migrados para hoje, de modo que eu só vou relatar os processos que estão pautados para a sessão de hoje. São eles: processo TC 15412/2011, da Câmara Municipal de Maceió, tendo como responsável o senhor Galba Novaes de Castro Juno, processo oriundo do FUNCONTAS, e trata-se de um sancionamento pelo não envio de um contrato com a empresa Green Card S.A. Refeições, Comércio e Serviços Limitada. O processo teve a notificação do gestor, que apresentou defesa. Houve o parecer do Ministério Público de Contas pelo acolhimento da prescrição, salvo engano, intercorrente. Todavia, como é posicionamento pacífico no nosso gabinete de que a intercorrente só surge após a citação do gestor, eu não estou acolhendo o parecer do Ministério Público de Contas, pedindo vênia para aplicar multa no valor de 100 UPFAUs, com fundamento no artigo 45, 48, inciso 3, da Lei 5.604/94 e nos artigos 203 a 206 do nosso regimento interno. Estou concedendo prazo de 5 dias contados a partir do recebimento do AR para que encaminhe a documentação faltante. Estou votando também por cientificado o inteiro teor desta decisão, para proceder no prazo máximo de 15 dias após o trânsito em julgado ao pagamento da multa que lhe foi imposta. Estou votando por alertar de que o não pagamento no prazo fixado implicará em comunicação à Procuradoria-Geral do Estado para posterior ajuizamento de ação de execução. E, por fim, em cientificar a direção do FUNCONTAS para o cumprimento desta deliberação. Senhora presidente, assim como esse, que trata do não envio, eu tenho mais 2 processos de sancionamento pelo envio intempestivo. São eles o processo TC 17.811/2011, processo TC 18.090/2011, ambos da Prefeitura Municipal de Murici e ambas tendo como gestor responsável o senhor Remy Vasconcelos Calheiros. No primeiro processo, não foi encaminhado o balancete do mês de novembro de 2010, perdão, foi encaminhado intempestivamente, e no segundo processo, o balancete do mês de setembro de 2010. Houve notificação do gestor em ambos os processos, com apresentação da defesa, e em ambos também o Ministério Público se manifestou pela prescrição na sua modalidade intercorrente, prescrição da pretensão punitiva. Estou pedindo vênia ao Ministério Público de Contas, e em ambos os processos eu estou aplicando multa no valor também de 100 UPFAUs. É como eu voto, senhora presidente. Com a palavra o Ministério Público. Senhora presidente, o Ministério Público opina pela aplicação pelo reconhecimento da prescrição na modalidade intercorrente. Em discussão o processo. Em votação. Conselheiro substituto, doutor Sérgio. Acompanho o relator, senhora presidente. Conselheiro Otávio. Vossa Excelência não está aplicando, porque não houve comunicação ao gestor.
Na verdade, a prescrição intercorrente para a gente, ela começa a fluir a partir da citação válida. A citação válida é o momento em que o processo ele se constitui de forma definitiva, e a ideia de prescrição intercorrente é aquela que existe no curso de uma relação processual, pelo fato da administração não ter dado um impulso por mais de 3 anos consecutivos. Neste caso específico, nestes 3 casos específicos, o Ministério Público contou o prazo da prescrição intercorrente antes da citação válida, de modo que a gente não acolhe esse entendimento. Com o relator. Excelência. Ah, não, tudo bem. Está em votação. Tá. Conselheiro, tá, conselheiro. Eu não sei se caberia, mas o esclarecimento, apesar das minhas razões serem outras, mas quando o secretário falou isso, citação da multa aplicada, seria isso? Não, seria a citação para o exercício do direito de defesa. Né? A comunicação que poderia ser multada. Na verdade, a gente entende que a abertura do processo por si só, ele não constitui a relação jurídica processual. Né? Ela só se constitui definitivamente com a citação válida do jurisdicionado. Ok, obrigado. Excelência, eu acompanho o relator, mas por razão diversa. Acompanho o relator por entender no fato não se tratar de prescrição, mas sim de decadência. Nós não acolhemos a prescrição e nós não acolhemos a decadência, nós aplicamos a multa. Não, porque eu não entendi, Vossa Excelência, falar de decadência. Eu afastei a prescrição que foi levantada pelo Ministério Público. Não, mas exatamente, eu estou votando com Vossa Excelência, mas não pelo seu fundamento, afastando a prescrição. Eu estou votando no entendimento de que não seria caso nem de se avaliar a questão prescricional, porque eu entendo tratar-se de decadência nesse sentido, somente isso. Voto pelo mérito quanto à questão do sancionamento a ser aplicado, mas as razões de decidir são diferentes, nesse sentido. Obrigado, senhor presidente. Conselheiro Fernando. Aprovado. Aprovado. Senhora presidente, eu tenho mais alguns processos para relatar. Os demais são todos acolhendo a prescrição quinquenal e determinando o arquivamento do processo. São eles o processo TC 12.364/2006 da Prefeitura Municipal de Bateguara, tendo como responsável a senhora Eudócia Maria Holanda de Araújo Caldas. Processo TC 14.142/2009 da Prefeitura Municipal de Canapi, tendo como responsável o senhor José Hermes de Lima. Processo TC 4067/2010 da Prefeitura Municipal de Murici, tendo como responsável o senhor José Renan Vasconcelos Calheiros Filho. Processo TC 7342/2010 também da Prefeitura Municipal de Murici, tendo como jurisdicionado o senhor José Renan Vasconcelos Calheiros Filho. Processo TC 12.069/2011 e os processos TC 12.076/2011, 12.077/2011, todos da Secretaria de Finanças de Maceió, tendo como responsável a senhora Marcilene de Oliveira Costa. Processo TC 17.565/2011, da Prefeitura Municipal de União dos Palmares, tendo como responsável o senhor Aresque Damara de Almeida Freitas Júnior. Processo TC 18.622/2011 e 18.940/2011, ambos do AL Previdência, tendo como responsável o senhor Marcelo Lourenço de Oliveira. Todos os processos eu estou acolhendo
eu estou acolhendo a prescrição quinquenal, determinando o arquivamento dos autos com fundamento no parágrafo único do artigo 193 do Regimento Interno da